Oi, turma! Hoje é dia da letra U. Letra U. U de uva, U de uniforme, U de universidade. Para escrevermos a letrinha U, nós iremos começar lá em cima, vamos descendo, vamos fazer uma curvinha e subir de novo. Tá aí a letra U. A letra U faz U. Essa foi a letra U. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo.